Já estamos no ar? Boa Sim, Marlene. noite. Boa noite a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos a essa noite de abertura com uma palestra com o professor Rodrigo para a semana em comemoração ao Dia do Jornalista. É com muito prazer que a gente organizou esse evento, uma parceria, né, com o curso de jornalismo, com o curso de jornalismo da UFT e da Unirg, e a gente queria também aproveitar o momento, né, dessa semana, do Dia do Jornalista, para ampliarmos um pouco a discussão sobre o momento que nós estamos vivendo, a importância do jornalista nesse momento, do jornalismo como mediador fundamental das discussões que são pautadas na sociedade e que garantem, né, o nosso processo democrático. Então, hoje e quarta-feira nós teremos atividades com bastante pessoas que vão participar, também o Sindicato dos Jornalistas, e dia 14 a gente ainda tem programação, né, mais especificamente da disciplina de ética dentro dos seminários de jornalismo, que também vão abarcar questões éticas do jornalismo. Bom, eu só queria dar as boas-vindas, agradecer imensamente a presença da professora Alessandra e também da nossa coordenadora, e passo aqui a palavra para que a professora Alessandra faça também, dê as suas boas-vindas através da Unirg. É um prazer tê-la aqui, Alessandra. Deixa eu abrir aqui. Boa noite, professora Marluce. Boa noite, professora Valquíria. Boa noite a todos. É um grande prazer estar aqui, representando o curso de jornalismo, né, representando a Universidade de Gurupi. E desde já eu agradeço mais uma vez a vocês, né, ao curso de jornalismo da UFT, na pessoa de vocês, da professora Marluce, da professora Valquíria, que tão gentilmente nos receberam, né, e nos acolheram nessa programação, nos permitindo essa parceria. Então, esse momento é extremamente importante para nós, professores do curso de jornalismo aqui da Unirg, e para os nossos alunos, que estão sedentos, né, por conhecimento, por informação. Então, realmente, nós agradecemos de coração a oportunidade de estarmos aqui com vocês, né? Uma semana especial em comemoração ao Dia do Jornalista, que é dia 7, começando hoje, né, dia 5. E dia 7 nós teremos um outro encontro, então, desde já, ficam todos convidados para participarem conosco, né, no dia 7, às 15 horas, também pelo YouTube. Muito obrigada mesmo, professoras, e também deixo um abraço para a professora Valquíria, fiquei sabendo agora mesmo que hoje é aniversário dela, né, e ela está abrindo mão dessa noite especial para estar aqui com a gente. Um pedaço dessa noite, que depois certamente vai ter um bolinho aí, né, professora? É isso, jornalista é assim o tempo todo, né? A gente está o É tempo todo verdade. trabalhando, não Bom, tem jeito. então, só falando rapidamente aqui, meu nome, como vocês já disseram, é a professora Alessandra, né? Eu sou formada em Relações Públicas pelo UFG, sou professora do curso de jornalismo já há 17 anos. O curso de jornalismo da Unirg, ele, esse ano, 2021, ele faz 20 anos de existência. Então, somos hoje somente dois cursos de jornalismo no estado do Tocantins, né? O jornalismo da UFT, o jornalismo da Unirg. E eu acho extremamente importante essa união de esforços, né, entre os dois cursos. E nós temos aí uma discussão que em breve as pessoas vão saber, que é essa nossa campanha que nós queremos levar adiante no sentido de valorização da profissão do jornalismo e do jornalista, não é? Então, especialmente como a professora Marluce falou, nós temos uma importância ímpar nesse momento que nós estamos vivendo, né? Com tanta desinformação, com tanto desencontro, acho que o jornalista sério e ético, ele tem um papel fundamental nesse momento, né? Então, nós temos uma responsabilidade muito grande de formar profissionais que têm esse papel na sociedade, né? E a gente se preocupa muito com isso. Então, mais uma vez, obrigada, e realmente é um prazer
estar aqui com vocês. Ok, obrigada, professora. E a gente está muito feliz de estar trabalhando aí nessa parceria, né? É assim que a gente constrói, coletivamente, né? Cada vez mais precisamos estabelecer os laços e criar as ações coletivas. Professora Valquíria, então, bem-vinda, parabéns pelo seu nível e está com a palavra para falar em nome do nosso curso. Ai, obrigada, boa noite a todas e todos aqui. Obrigada pelas felicitações, né, no meu aniversário. Muito bom poder comemorar estando aqui com vocês. Assim a gente se vê, né? Porque com essa pandemia a gente não pode ver ninguém, a gente não pode encontrar com ninguém. É um momento, então, de estarmos aqui partilhando, comemorando. Então, assim, eu estou muito feliz de poder estar aqui nesse momento, abrindo então a nossa semana, né, do jornalista, né, que a gente tem como tema em defesa do jornalismo, suas práticas e do processo de formação do jornalismo, né, do jornalista. E essa semana que a gente está fazendo com a atividade hoje, quarta-feira, como a Alessandra já falou, em parceria com a UNIRG, né, com o curso de jornalismo da UNIRG, a gente está inaugurando esse trabalho, né, juntando os dois cursos, são os únicos cursos no estado, né, que é o UFT e a UNIRG. A gente precisa conversar, a gente precisa se unir em defesa do curso, em defesa da profissão. E é isso que a gente está fazendo, em parceria também com o sindicato, com o Sindijó, que estará conosco na mesa de quarta-feira, às 15 horas, como a Alessandra também já falou. E também a gente está em parceria com o NUJÓ, que é o Núcleo de Práticas Jornalísticas, né, que está desenvolvendo, junto com as disciplinas, uma série de seminários, né? Então, os seminários começaram desde a semana passada, né, no dia 29. Aí a gente tem hoje o seminário, então, né, que abre a Semana do Jornalista, incorporando a Semana do Jornalista, que é o Vasa Falciani, né, a luta nossa de cada dia, né, pela ética na informação, com o nosso querido jornalista, né, o Rodrigo Hatier. Então, e aí tem dentro do seminário de jornalismo, né, que a professora Marluce mencionou, ainda tem mais palestras, outras atividades na semana que vem, no dia 12, pela manhã, às 10 horas da manhã. A gente tem a palestra com o jornalista Marcelo Canelas. À noite a gente tem outra programação, às 19 horas, e encerrando na quarta-feira da semana que vem, também às 19 horas, a gente encerra então os seminários de jornalismo. A Semana do Jornalista, então a gente tem hoje o Rodrigo Hatier abrindo, fazendo essa abertura conosco, e na quarta-feira, à tarde, às 15 horas, a gente tem então a palestra O Jornalista como Peça Central no Combate à Desinformação sobre a Pandemia, com a professora Liana Vidigal, do nosso curso, e com a Gleis Nascimento. Então, elas duas vão fazer um bate-papo, uma conversa mediada, então, pela professora Gabriela Mello, com a mediação da professora Gabriela Mello, que é nossa ex-aluna e hoje é professora na UNIRG, né, Alessandra? Aí, atuando com a Alessandra lá na UNIRG, coordenando o estágio, é coordenadora de estágio lá. Então, é com muita honra, com muito prazer, com muita alegria, né, com muita disposição e com muita vontade, né, com muita defesa do jornalismo e do jornalista, que a gente abre essa semana, né, com as comemorações ao Dia do Jornalista. Então, a gente abre a Semana do Jornalista em comemoração ao Dia do Jornalista, que é o dia 7 de abril, mas que a gente então já começa a fazer essa semana hoje, então, abrindo. Então, eu desejo a todas e todos um excelente evento, uma excelente palestra na companhia aí do Rodrigo Hatier, com a mediação da Alessandra, que a Alessandra vai mediar, e a professora Marluce, que também vai acompanhar esse evento, essa abertura de hoje. É isso, muito obrigada então, professora Valquíria. E a gente então agora passa a palavra para a Alessandra para chamar o nosso convidado.
professor e jornalista e professor Rodrigo Ratier, meu amigo, colega de eventos, de outros momentos, e uma pessoa que pode contribuir muito aqui com a nossa discussão. Ok, Marluce. A Valquíria lembrou algo interessante que eu queria destacar aqui. Olha só a nossa proximidade. Hoje nós temos assim, um curso pequeno aqui, né? Temos um grupo pequeno de professores, mas nós temos duas professoras formadas pela UFT, que são a Marina Vittar e a Gabriela Mello, né? E temos um egresso de jornalismo que hoje é professor, que é o professor Clifton. Mas as duas meninas são formadas, estão tanto formadas na graduação quanto fizeram mestrado na UFT, e o Clifton é mestrando. Então, estamos ali muito próximos, né, juntos, ó. Bom, então, nós vamos chamar agora, então, um jornalista que eu não conhecia, mas estou tendo o prazer de conhecer hoje, né? Ele é Rodrigo Ratier. Ele é jornalista com 23 anos de carreira, ele é doutor em educação pela USP, com período sanduíche na Universidade Lemonnier, Lyon, se estiver errado você me corrige, viu, professor? Na tá França. Certinho. É professor de jornalismo da Faculdade Casper Libero, onde supervisiona a revista Laboratório Digital Esquinas e atua como vice-coordenador de graduação. É colunista de educação do UOL, coordenador do blog Entendendo Bolsonaro, também do UOL, e idealizador e gestor do curso online contra notícias falsas Vaza Falciani. Anteriormente, foi repórter na revista Galileu e atuou como editor nas revistas Mundo Estranho, Super Interessante e Nova Escola, impressa e site. Professor, é um grande prazer tê-lo conosco, é um prazer para nós conhecê-lo, né? Para os alunos da UFT, para os alunos da UNIG. Só para você, para fazer uma contextualização, nós estamos aqui no interior do estado, na região sul. Somos um curso pequeno, mas somos resistência. Para mostrar, né, para a nossa universidade, para a nossa cidade, para a nossa região, que o jornalismo sério e a comunicação são fundamentais para a contribuição, assim, para o desenvolvimento regional, né, para o fortalecimento da sociedade, da democracia de um modo geral. É um prazer ter você com a gente. Muito obrigada, a palavra está com você. Rodrigo, seja bem-vindo, e é um prazer tê-lo aqui, e a gente vai fazer esse bate-papo aí, esperando uma boa interlocução com os nossos alunos, né, professores, colegas que estão aí participando também, e fique à vontade para usar esse momento tão importante para a gente da sua fala. Obrigada por vir compartilhar seus conhecimentos com a gente. Imagina, que isso, para mim é um privilégio, Marluce, fico feliz pelo convite, né, que eu recebi por seu intermédio, é uma alegria estar novamente no Tocantins, ainda que à distância, estivemos juntos, né, Marluce, em 2018, né, muito bem recebido, tomei banho de rio, comi um peixinho muito bom, né, foi muito gostoso mesmo, tenho boas lembranças dessa viagem. Ainda não estive em Gurupi, professora Alessandra, né? Espero um dia poder conhecer. Vai ser um prazer receber você aqui. Que bom. Em breve a gente estará reunido novamente. Eu tenho essa esperança, realmente. Ah, então, além da Marluce e da professora Alessandra, quero cumprimentar também a professora Valquíria, renovar aí os votos de feliz aniversário, né? Enfim, é um privilégio também poder ter aniversariante dedicando uma parte importante do seu dia, né, para essa conversa, e também a Luana, que está nos bastidores aí, fazendo a mágica acontecer, que eu não me dou muito bem com essa coisa de live, não, viu, porque a gente está já há mais de um ano, né, não imaginávamos estar um ano nessa situação, mas não tem nada que substitua o presencial, o olho no olho, esse afeto, mas vamos chegar lá, né? A gente volta a ter essa alegria, se Deus quiser, em breve. Não tem como eu começar essa palestra, né? Acho que a gente não pode banalizar o momento que nós estamos vivendo, então quero me solidarizar com todos e todas que estão nos assistindo e que, porventura, tenham tido alguma perda nesse momento de pandemia tão difícil,
difícil que nós estamos vivendo. É, quero desejar que todos estejam seguros, com a melhor segurança possível nesse momento, e cuidando de si e dos seus próximos, né? Tanto física quanto psicologicamente, pois é um momento muito difícil mesmo que a gente está vivendo. Então, vamos juntos, é muito bonito ver a UFT e a UNIRG juntos, né, nessa formação de comunidade mesmo. Eu acho que é importante que as duas instituições estejam aliançadas nesse momento. Então, fico feliz mesmo de poder falar com as duas instituições, né? Espero estar à altura, né? Eu vou falar um pouquinho de como eu vejo os desafios da ética com uma perspectiva específica, que é a perspectiva do combate às fake news, tentando juntar duas pontas aí da minha atuação atual, né? Por um lado, eu sou um dos criadores de um curso contra a desinformação, foi o que me levou para o Tocantins na primeira viagem de 2018, que é o curso Vaza Falciani, né? Um curso online inteiramente gratuito. A gente busca trazer informações para os universitários, mas também para um público mais amplo, ensino médio, enfim, de como a gente lida com essa realidade que infelizmente veio para ficar, que é a da desinformação, né? E, por outro lado, falar da questão da ética. Eu sou, assim como a professora Marluce, essa é uma outra coisa que une um pouco as nossas trajetórias, sou integrante da Comissão de Ética do Sindicato dos Jornalistas de São Paulo. Fico feliz de saber que o Sindijor Tocantins também está presente aí nessa semana, é importante, né? O sindicato, ele tem sido um lugar importante para a gente pensar a profissão. Eu costumo dizer que não existe saída individual para problemas coletivos, né? E o sindicato é uma instituição coletiva. Então, eu valorizo muitíssimo a atuação sindical para reflexão, para fortalecimento da nossa categoria. Então, vou falar um pouquinho de fake news e do desafio da ética, né? Eu tenho uma apresentação aqui, professora Alessandra, não sei se eu posso projetar já, sei que comando show aí, você pode me cortar também, a hora que precisar cortar, tá bom? Pode ficar à vontade. Tá ok. Não, nós temos a Luana aqui que vai nos ajudando. Tá bom, eu vou projetar então, Alessandra, e tá, eu vou até colocar o cronômetro aqui, eu fiz um teste inicial aqui que tá para 20 minutos, vamos ver, peraí, que agora eu preciso colocar a senha aqui, pronto, vamos lá. Já vou projetar, espere só um pouquinho aqui que o meu computador, ele é a lenha. Aqui. Muito bem. Esse nome esquisito, então, da palestra, talvez, né, professora Alessandra, algumas pessoas que viram esse nome falam, mas o que é Vaza Falciani, né? Então, eu expliquei um pouquinho que Vaza Falciani é o nome desse curso contra fake news que a gente criou em 2018, né? E ele hoje é a maior comunidade do Facebook em educação midiática, né? Somos 120 mil pessoas discutindo educação midiática, sobretudo combate à desinformação, e hoje eu vou tentar fazer, então, essa interlocução com a ética jornalística, né? O que o combate à fake news pode ter a dizer sobre a ética jornalística. O plano dessa apresentação, que vai estar disponível, eu faço questão aí, caso vocês vejam utilidade de deixar disponível, a apresentação é de vocês, tá bom? Ela vai versar, então, sobre três pontos. Primeiro, ética, news e fake news, porque para falar de fake news, a gente precisa falar de news primeiro, né? Depois vamos falar sobre ética e desinformação. Fake news é um pedaço menor desse grande guarda-chuva que é a desinformação. E aí eu queria discutir dois palavrões com vocês, palavras novas aí. Hiperinformação, que certamente vocês já imaginam que seja. E a ideia de infoxicação, certo? E também pensar em perspectivas de futuro. Eu acho que muita coisa tem acontecido, felizmente, muita coisa tem acontecido no sentido do combate às fake news, e a gente tem uma tarefa importante, né? Tá chegando aí o dia do jornalista, e o jornalismo, além das redes, do Estado e da sociedade, tem uma função que eu vejo como realmente primordial no combate às fake news, mas nós temos um tempinho aí para falar um pouco sobre isso, certo? Começo, então, falando sobre news e fake news, certo? Então, news, né, que traduzindo para o nosso português corrente, podemos chamar de
notícia ou de noticiário, é a base do jornalismo. Eu costumo dizer que o compromisso ético do jornalismo, ele passa pela notícia. Porque a notícia é o quê? É o relato de um fato, certo? É um fato que se distingue dos acontecimentos cotidianos, porque é um acontecimento que merece ser noticiado. Se nós temos aqui no nosso público jornalistas de segundo, terceiro e quarto ano, em algum momento já passaram aí pela ideia de critérios de noticiabilidade, né? Que é a atualidade. Então, o critério de noticiabilidade clássico do jornalismo é a atualidade. Um fato, um acontecimento que merece ser noticiado é um acontecimento que acabou de rolar, né? Então, a atualidade é um critério de noticiabilidade. O impacto, ou seja, ele vai interferir na vida de muitas pessoas, então ele tem uma noticiabilidade mais ressaltada do que um fato que vai mexer com poucas pessoas. Ele é de interesse público, ele está envolvido com questões atinentes à democracia, ou outros critérios, né, que vão surgindo aí, porque o jornalismo, os critérios de noticiabilidade, eles são a posteriori da evolução do jornalismo. Então, começou a surgir um jornalismo voltado para curiosidade, o jornalismo de cobertura de celebridade e assim por diante. Todos esses critérios de noticiabilidade transformam acontecimentos em fatos, e são os fatos que são relatados na forma de notícia. Esse é um resumo muito básico do jornalismo, digamos assim, 1.0, né, gente? O que eu quero estressar aqui, como vocês sabem, é que o relato, ele precisa estar de acordo com como se passaram os fatos, ou seja, ele tem uma ligação com o que nós estamos chamando aqui, entre aspas, de verdade. Então, o compromisso zero ético do jornalismo, o compromisso basal do jornalismo é com essa dita verdade. Novamente, né, para quem estuda o jornalismo, sabe que essa palavra tem que ser considerada na nossa profissão, entre aspas. Porque a verdade não existe? Não, não é isso que eu quero dizer. É porque é um aspecto da verdade que nós pegamos para a prática jornalística. Não é a dimensão ontológica, ou seja, a dimensão do ser humano que se questiona se a realidade existe. Sabe Matrix, né, o filme Matrix? Não dá para o jornalista parar todo e perguntar, será que eu estou vivendo uma coisa que é real mesmo, é tudo coisa da minha cabeça? Então, essa dimensão ontológica, a gente deixa para a filosofia, certo? A dimensão epistemológica, ou seja, relativa à teoria do conhecimento, também no dia a dia nos diz pouco respeito. Então, assim, a gente imagina que existe a realidade, já temos, então, essa resposta positiva, né? A realidade existe? Sim, ela existe. Mas se ela existe, eu consigo conhecê-la adequadamente por meio dos meus sentidos, por meio da minha visão, da minha audição, enfim. Essa é uma questão que pode ser investigada, né? Talvez não na nossa prática diária, mas, por exemplo, audição. A gente sabe que os cachorros escutam certas frequências que os seres humanos não captam. E aí, como é que fica? Os nossos sentidos são, né, capazes de conhecer a verdade, a realidade, na sua inteireza? Essa é uma outra questão que pode ser objeto de estudo das ciências biológicas, novamente da filosofia, enfim. O jornalismo vai ficar mais voltado para uma dimensão que a gente chama de dimensão metodológica, que é a dimensão dos procedimentos para conhecer a verdade. A gente parte do pressuposto que a realidade existe, sim, de que dá para conhecer essa realidade, e nós vamos investigar quais são os instrumentos mais adequados para essa tarefa, certo? Então, nesse sentido, a verdade jornalística, e aqui eu vou me amparar em um livro chamado Elementos do Jornalismo, do Bill Kovat e do Tom Rosenstiel, que é um clássico, né, da nossa área, eu gosto muito, muito mesmo desse livro, vai trabalhar com a ideia de verdade funcional, que é uma forma prática e funcional, aplicável ao dia a dia da verdade, não essa verdade, entre aspas, no sentido filosófico, né? Primeiro é importante, então, a gente fazer esse esclarecimento. E consiste no quê? Consiste em um relato preciso e confiável dos fatos, exato e com contexto, obtido por meio de procedimentos e processos. Que procedimentos e processos são esses? São o dia a dia da nossa profissão. Entrevista, pesquisa, confrontação de versões, pluralidade de opiniões e assim por diante. Ou seja, é o beabá da As técnicas jornalísticas, elas são fundamentais para que a gente se aproxime tanto quanto possível dessa verdade jornalística, dessa verdade funcional. Essa é uma verdade
com V maiúsculo, imutável? Não. Ela é uma verdade, segundo o Kovat e o Rosenstiel, que está sujeita à revisão. Mas enquanto ela não é revista, a gente aceita provisoriamente. Então, a gente acabou de ver, no campo do Poder Judiciário, um juiz ser julgado como um juiz parcial e as suas decisões serem revistas. Falar, bom, não dá, precisa voltar do zero esse julgamento. Com a verdade jornalística, é a mesma coisa. Isso pode acontecer desde que apareçam elementos novos e que consigam, enfim, levar a uma rediscussão do relato apresentado. Mas isso não significa, muitas vezes a gente ouve assim, né, principalmente de certos atores políticos, que a verdade não existe, que hoje em dia tudo é questão de narrativas, né? O jornalismo, no meu entendimento, não pode comprar esse tipo de relativismo. Né? A busca pela verdade, embora a gente saiba que exista subjetividade, que essa é uma busca utópica, enfim, toda essa discussão que a gente tem no curso de jornalismo ao longo dos 4 anos, ela existe, né? A gente tem que ter essa busca, embora ela seja utópica, como um dos nortes da profissão. No meu entendimento, esse é o primeiro e fundamental compromisso ético da nossa profissão. A verdade, ela é difícil de ser aprendida, mas ela deve ser buscada, certo? Muito bem, aí, obviamente, a gente vira para o outro lado da moeda e vai falar de fake news. As news buscam a verdade. A fake news, evidentemente, ela vai ter algum tipo de enganação. E eu gosto de uma distinção, de uma definição, melhor dizendo, que ela é bem estrita, né? Tem gente que chama de fake news qualquer tipo de enganação. Eu acho que essa definição mais atrapalha do que ajuda. Eu gosto de uma definição mais estrita, que pensa assim, que fake news é um tipo de publicação que, claro, passa informações que são comprovadamente falsas, isso é o que marca uma fake news, né? Segundo, que imitam o estilo jornalístico, porque senão não seriam news, então eu não posso, a princípio, chamar uma mensagem de zap de fake news, né? Precisa imitar o estilo jornalístico justamente para tentar pegar carona na credibilidade do jornalismo, ter manchete, ter um jeitão design mesmo de site jornalístico, por exemplo, né? Que não tem autoria clara, porque as pessoas não querem se responsabilizar judicialmente pelo que publicam e que viralizam nas redes sociais. Sempre teve fake news na história da humanidade, sempre teve mentira na história da humanidade, mas elas se tornaram um problema grave nos últimos anos, justamente por conta das redes sociais, que fazem com que elas ganhem uma dimensão social muito ampla. Então, só para dar um exemplo aqui, pessoal, essa é uma das fake news mais conhecidas e de maior viralização em todos os tempos. Ela data da eleição de 2016 nos Estados Unidos e, obviamente, ela traz uma grossa mentira, né? Papa Francisco choca o mundo e apoia Donald Trump para presidente. Ela tem, então, todas as características de uma notícia falsa. Veja só, primeiro, ela tem uma mentira, né? Papa Francisco nunca apoiou Donald Trump para presidente. Segundo, ela imita o formato jornalístico, então vejam aqui, você tem todo o jeitão, né, de jornalismo, você tem o nome de um veículo, você tem manchete, você tem o uso da fotografia para o fotojornalismo. Se você olhar aqui no cantinho direito, você vai ver, obviamente que não dá para ler, mas ela está estruturada na forma de pirâmide invertida, com lead e assim por diante. Ela não tem autoria e ela viralizou nas redes sociais, certo? O site que publica ficou, depois que a coisa viralizou, se auto-intitulava como um site satírico. Falando, isso era uma piada, né? Que é uma coisa bastante comum com quem faz fake news e é pego no flagra, né? O fato é que essa notícia, às vésperas da eleição de 2016, lá nos Estados Unidos, que foi um dos marcos da eclosão das fake news, viralizou enormemente, tá? Esse é o único tipo de enganação que existe? Não. Existe uma gama muito variada de mentiras circulando no discurso pseudo-jornalístico e desafiando a ética jornalística, né? E elas recebem o nome de desinformação. Eu gosto de fazer um paralelo com a comida, né? Então, entre a produção e o consumo de informação, como se fosse comida. O ideal é que a gente consumisse só comida de boa qualidade e informação de boa qualidade.
também. Então, veja aí, aqui tem um prato balanceado, né? Que tem fibra, tem proteína, tem carboidrato no, no, na medida certa, tem laticínio, tá até um chocolatinho para adoçar a vida, porque ninguém é de ferro, né, gente? Mas, enfim, uma dieta balanceada, certo? Vamos fazer o paralelo com a informação. Isso corresponde ao nosso consumo de informação hoje em dia? Ou nós estamos mais perto disso aqui? Toda vez que visito a minha avó, talvez aqui quem está me ouvindo tenha uma avó, né? Eu estou usando a avó como um personagem caricato, mas alguém da família que cozinha muito bem e que adora ver as outras pessoas comendo, né? E aí, cada vez que você vai na casa da pessoa, é aquela alegria, porque é um banquete maravilhoso. Você tem de tudo, você tem coisa saudável e você tem coisa que não é assim tão saudável, né? Mas uma coisa é certa, é muita comida, é muita comida. E no paralelo com a informação, a gente vive esse momento de muita informação. É o que o termo hiperinformação nomeia. É a sobreexposição, uma exposição para além da nossa capacidade cognitiva, a nossa capacidade cerebral de processamento, né? A conteúdos, não só a informação, a entretenimento, a conteúdos de estirpes variadas aí, né? Derivada de uma enorme oferta de produtos informativos. Então, a quantidade de coisas que existem hoje à nossa disposição, isso não preciso falar para ninguém, é enorme, né? É cansativa, causa realmente uma carga mental gigantesca. A gente não consegue processar e ter acesso a mais informação não significa que a gente esteja mais bem informado, né? Por que não? Da mesma forma que se eu tiver muita comida na minha frente, significa que eu vou estar bem alimentado? Então, veja bem, a moça aqui não está muito feliz de comer esse prato que é saudável para ela, né? Tem fibras, enfim, vitaminas, tudo que um bom prato de salada possui. Ela não está muito feliz, né? Assim a gente também, no nosso consumo diário, a gente não vai ver só as reportagens que atendem ao interesse público e que são importantes, né? Na comida, a gente às vezes se joga no fast food, e tudo bem, de vez em quando até faz parte. O problema é que essa não pode ser parte da nossa dieta alimentar. Da mesma forma, a gente não pode ir para os conteúdos voltados só para o entretenimento, ou conteúdos que sejam apenas de rede social, foto de gatinho, etc e tal. Isso não vai levar as pessoas a terem um bom nível de informação. E isso tem problema? Olha, a gente precisa achar que sim. Primeiro, porque é a nossa profissão, e segundo, porque para que serve a informação? A informação serve para ajudar as pessoas a tomarem decisões. Certo? Então, vou dar um exemplo muito básico. Eu estou num ponto de ônibus, eu pergunto para alguém que está no ponto: o ônibus tal passa por aqui? O cara fala: passa. E eu fico esperando no ponto, e o ônibus não aparece. Eu recebi uma informação de má qualidade. E tomei uma decisão de má qualidade, que é esperar por um ônibus que não apareceu, certo? Então, esse é só um exemplo muito básico para mostrar como a informação, ela é fundamental para a nossa vida cotidiana, certo? Então, a gente não só não consome boa informação, como a gente se joga aí de vez em quando numa informação ruim, e agora a gente tem que lidar também com conteúdos maliciosos e que são envenenados, né? Lógico que o veneno na informação não vai fazer, em tese, a gente ter uma diarreia ou passar mal, mas ele se apresentando sob a forma de mentira, ele pode ter efeitos negativos e muito negativos, né? Então a gente pode dizer que a gente vive hoje num contexto de desinformação, não apenas de fake news, mas de desinformação, que é a situação em que a notícia ou outra forma de transmissão da informação não está de acordo com como os fatos se passaram, certo? Ela tem fake news, é claro, mas ela pode ter ali um enviesamento, puxar a sardinha para um lado ou para o outro, um determinado espectro político. Ela pode ter sensacionalismo, né? Um exagero para, enfim, levar as pessoas a uma cultura do medo e assim por diante. Ela pode ter um boato, ela pode ter um erro jornalístico também, tá? É, a gente pode, ninguém quer errar, mas às vezes os jornalistas
jornalistas erram, e nem todo mundo que leu a notícia errada vai ler a correção da notícia, né? Ela pode derivar de uma incompreensão, ou seja, ela não ser um problema de quem produz a notícia, mas de quem recebe a notícia, né? Então, uma sátira ou uma paródia, não sei se vocês conhecem aquele site Sensacionalista, que é um site de humor, e que tem gente que até hoje passa para frente como se fosse notícia séria, né? Tudo isso a gente pode agrupar nesse grande guarda-chuva, que é um guarda-chuva da desinformação, certo? Vou avançar aqui, eu estou um pouquinho enrolado no tempo, tá bom? Voltando, então a gente sabe que esse banquete de vó, ele tem coisas que são boas, coisas que não são tão boas, mas tudo bem, uma caloriazinha a mais ali, a menos, né? E essa avó, ela é meio doidona. Ela fez algumas comidas ali que são comidas que estão envenenadas e vão fazer a gente passar mal mesmo, certo? Da mesma forma, no nosso paralelo com a informação, a gente pode pensar no ecossistema midiático como uma grande mesa de vó em que a comida boa e a comida ruim se tornou indistinguível. Ou seja, a gente não consegue distinguir adequadamente o que, que dá para comer e o que, que não dá para comer. O que, que vai fazer a gente passar bem, crescer, fortalecer nosso sistema imunológico e o que vai levar a gente a ter uma baita de uma diarreia depois, certo? Nesse sentido, aí está o segundo palavrão que eu queria mencionar com vocês, nós vivemos em um contexto de infoxicação midiática. Infoxicação é um neologismo, né? Ou seja, uma palavra que acaba de ser criada e ela surge da junção de duas palavras. Informação e intoxicação. Então, a gente está intoxicado de informação de boa e de má qualidade, sobretudo, né? O que, que a definição do Romero Rodrigues, do time do Romero Rodrigues, traz para a ideia de intoxicação? Primeiro, eles trazem assim, a ideia de que essa é uma situação em que ocorre a indissociação de informações de boa e de má qualidade, então, seja por falta de competência dos receptores, seja por realmente você ter uma mimetização muito competente e uma oferta muito grande de conteúdos, as informações de boa e de má qualidade são muito difíceis de distinguir, e que essa não é uma situação episódica, certo? Esse não é um momento passageiro. Para o Romero Rodrigues, e eu vou concordar com ele, não é consensual essa ideia, mas eu tendo a concordar com o que a gente tem visto, essa é uma situação estrutural, certo? Ou seja, ela veio para ficar, ou pelo menos para perdurar por um certo tempo, um tempo relativamente considerável, né? Então, desinformação, hiperinformação e infoxicação. Eu acho que esse é o contexto que a gente está, e em que o desafio da ética jornalística é posto cada vez mais à prova, certo? Obviamente que a história é dinâmica e a gente não pode falar desse assunto como se ele fosse algo que paira acima do espaço e do tempo, não. Ele está inserido nesse fluxo incessante de mudanças. Então, acho que é importante a gente falar de alguma perspectiva de futuro. E nesse sentido, gente, eu tendo a ter um otimismo reservado, né? Um otimismo numa escala de 0 a 10, um 3, tá? Assim, olha, acho que já tocamos o fundo do poço, né? Eu acho que as fake news e a desinformação, a gente vê isso com bastante clareza na pandemia, né? Os efeitos estão ficando muito evidentes para serem ignorados, né? Então, eu trouxe aqui três exemplos em que as fake news tiveram uma contribuição importante para o desenrolar de determinados fatos, né? A gente nunca pode dizer, né, que as fake news elegeram o Bolsonaro ou que causaram o Brexit, né? Essa segunda imagem aí é sobre a saída do Reino Unido da União Europeia e que foram responsáveis pela eleição do Donald Trump em 2016. Não existe pesquisa que comprove essa relação, que mostre que o acesso a um conteúdo falso virou o voto de alguém, certo?
O que a gente pode dizer é que existe influência, né? Isso várias pesquisas mostram realmente. Existe influência da desinformação e das fake news sobre a tomada de decisões. Cria-se um clima, né? Cria-se uma circulação de significados às vésperas da eleição que pode influenciar, sim. Então, eu penso que a gente teve 3 eventos e até outros eventos muito marcados realmente pela desinformação, mas, né, muito por conta deles, a gente tem diversas instituições começando a se mexer para atacar esse problema de uma forma mais efetiva. Talvez tardiamente, em alguns casos, como o caso das plataformas, com bastante atraso, mas, enfim, antes tarde do que nunca, né? Como que a gente consegue combater fake news? Primeiro, a gente pode falar que a gente consegue... Peraí que aqui inverti o slide. Aqui, ó. Como combater fake news e desinformação? A gente pode combater de diversas formas. Primeiro, a gente pode combater com o que a gente está fazendo aqui, tá? Que é a última bolinha aí. Educação. Tem um ramo da educação, que é a educação midiática, que ela trabalha no sentido de fortalecer as competências midiáticas. Então, imagina que o que a gente está discutindo aqui pode ser levado para o ensino fundamental, pode ser levado para o ensino médio, para campanhas mais amplas de conscientização. Essa é uma novidade, né, gente? Porque quem se formou até bem pouco tempo atrás, aí na escolarização básica, não tinha acesso. Isso não fazia parte do currículo. Hoje já faz. A Base Nacional Comum Curricular coloca a educação midiática como um pilar importante, né? E, de fato, saber distinguir se a informação é verdadeira ou falsa, entre outros, né, entre outras habilidades em relação à mídia, é fundamental, né? Mas a gente pode combater a desinformação também por meio da tecnologia, tomando atitude nas plataformas, nas redes sociais. Podemos combater por meio do mercado, e aí tem um ponto importantíssimo que a gente pode discutir com um pouco mais de detalhe, que é melhorando a qualidade do jornalismo que é praticada hoje. O Estado pode se mexer, os 3 poderes, a gente vai ver que, enfim, em nível federal tem um deles que não apenas não faz nada para combater as fake news, como patrocina fake news, né? E a sociedade pode se mexer, movimentos sociais da organização civil podem tomar ações efetivas, nós vamos mostrar um exemplo específico bastante eficaz de movimentação social para combater a desinformação, tá? Tecnologia, então, com a epidemia de fake news, depois que o cadeado foi arrombado, Facebook, WhatsApp, Instagram foram meio que provocados a se mexer e a tomar atitudes para poder conter a disseminação de conteúdo falso, que em determinado momento, em cada uma das plataformas, em momentos diferentes, tá? Mas foi efetivo e foi realmente bastante prejudicial. Então, hoje, é comum a gente ver medidas que podem ser medidas mais brandas, né? Como essas 4 que estão à esquerda, direcionamento de conteúdo. Então, você... hoje, por exemplo, no Facebook, não sei se você já viu, no Instagram também, qualquer coisa sobre a Covid, eles têm um avisozinho embaixo, né? Para mais informações sobre a Covid, visite saúde.gov.br, que é um site, a princípio, confiável, né? Enfim, a gente viu que nem é tanto, porque o site do Ministério da Saúde estava recomendando, em determinado momento, tratamento precoce, que é uma farsa, né? Que é uma fraude, né? Mas, enfim, tem um direcionamento para sites que pretensamente sabem mais sobre o assunto, né? Você tem um botãozinho para denunciar a postagem, que tem discurso de ódio ou que tem notícia falsa. As plataformas têm alianças com empresas de fact-checking, e você publica correções também de qualquer tipo de informação que tenha sido dada de maneira incorreta. Você tem, por outro lado, medidas mais radicais, restrição do alcance da postagem. Então, se é uma pessoa que publica muita notícia falsa, você pode restringir o alcance desse perfil. Você pode impedir que anúncios de desinformação sejam veiculados, ou seja, que a pessoa pague para veicular desinformação. Você pode remover conteúdo. O presidente Jair Bolsonaro já teve conteúdo relacionado à Covid removido, porque era mentira, né? E você pode banir o usuário. Donald Trump, nesse momento, está banido do Twitter, do Facebook e do Instagram, né? Deveria ter sido banido antes, muito antes, na minha opinião, sim. Na minha opinião, sim. Antes tarde do que nunca? Eu penso que sim também, né? Qual que é a polêmica que existe? Quem que deve fazer essa regulação? Será que a gente deve deixar só na mão das plataformas, como é hoje, a chamada autorregulação?
Será que a gente deve fazer com que o governo institua critérios? Me parece que os dois caminhos são caminhos bastante questionáveis, né? A gente sabe que o controle governamental sempre pode descambar para a censura, pode descambar para o favorecimento do grupo que ocupa o poder naquele momento. Então, boa parte dos teóricos, dos estudiosos do tema, né, dos militantes da democracia da comunicação, eles vão defender o que é chamado de corregulação, em que você tem entidades públicas junto com as plataformas decidindo o que é e o que não é aceitável ter nas plataformas e como punir os casos desviantes, certo? Então, esse é o capítulo tecnologia combatendo as notícias falsas. Vamos falar um pouco da nossa atuação. Mercado jornalístico, ele pode fazer muito também, né? Eu acho que já fez bastante coisa. O investimento em checagem de fatos, ele é uma realidade hoje em dia. Quando eu comecei a estudar esse tema em 2018, era difícil a gente... A gente recebia muita coisa assim, né, de aluno, perguntando. Olha, eu recebi isso no Zap, isso é verdade ou mentira? Hoje em dia, já é muito mais fácil. Eu falo, ó, você quer saber se é verdade ou mentira? Você digita aí o título da mensagem de Zap ou da matéria que você recebeu, mais a palavrinha boato. Joga no Google. Em geral, já vai aparecer uma checagem. As agências já têm um acervo muito bom de desmentido de notícias falsas. Então, a checagem de fatos ela é uma realidade. Pode avançar, a gente sabe que ela não tem o efeito, digamos assim, de um antídoto contra as notícias falsas, porque a maioria das pessoas que viu uma notícia falsa não tem acesso à correção, né? Mas quem quiser ver, vê. Né? Hoje já é uma realidade, quem quiser se informar adequadamente com o Google, sabendo fazer busca no Google, consegue, sim, eu diria que com bastante tranquilidade, ficar muito esperto para o que é notícia falsa. Né? O jornalismo precisa melhorar também, né, gente? A gente sabe que nós vivemos um momento de crise financeira do jornalismo, então a qualidade das notícias e das reportagens já foi muito melhor, as equipes estão reduzidas, a gente tem muita gente sem experiência nos principais veículos, você tem muita substituição de informação por opinião, porque é mais barato, né? Em vez de você pagar um time de jornalismo investigativo, você paga 5 comentaristas que ficam o dia inteiro na TV dando palpite, né? Ou então você junta informação e entretenimento, também é uma outra forma de você não investir na informação e ficar com aquilo que é interessante, não com aquilo que é importante, né? E é evidente que o jornalismo, com a entrada da internet, a necessidade de buscar cliques, ele foi para um lado do enviesamento, né, de puxar a sardinha para um ponto de vista específico. Ele recorreu várias vezes ao sensacionalismo, à lacração, à descontextualização, e esse não é um caminho virtuoso para o jornalismo, né? No meu entendimento, a deriva para esse tipo de recurso que não deveria ser usado, que acaba causando o que a gente vê hoje, que é uma crise de credibilidade, né? Muita gente não acredita no jornalismo, e eu acho que parte disso é culpa do próprio jornalismo, certo? É preciso rever esses procedimentos. O Estado pode se mexer também. Já se mexeu um pouquinho, a gente não tem uma lei contra fake news, e até bom que não tenha, porque, enfim, legislação contra fake news em outros países derivou em censura, né? Mas a gente tem uma lei específica contra fake news em período eleitoral, que é uma espécie de agravante das leis de injúria, calúnia e difamação. Então, quem divulgar fake news contra candidato em período eleitoral tem que tirar o post do ar e pode pegar de 2 a 8 anos de prisão, certo? O Legislativo fez uma CPMI das fake news, uma comissão parlamentar mista de inquérito, que, apesar das suas dificuldades, ela foi muito importante para apontar como que funciona a estrutura de disseminação de notícias falsas do governo federal, né? Descobriu, por exemplo, a existência de um gabinete do ódio, né? Existe documentação, não, existe uma materialidade para que uma estrutura paralela que opera dentro do governo Jair Bolsonaro, seja responsável por disseminação de desinformação, né, sob a tutela do Carlos Bolsonaro, filho 02 do Bolsonaro. Né. Existem vários projetos de lei de fake news circulando
no Congresso, né, todos com algum tipo de problema. Você teve um projeto de lei aprovado no Senado que agora está parado na Câmara, é bom, né, para que ele seja aprimorado, né. Você teve um inquérito das fake news conduzida pelo Supremo Tribunal Federal, um inquérito problemático também, mas que levou à prisão e ao banimento de pessoas que enfim, lucravam com a desinformação, né? E você tem um ponto negativo. O Legislativo e o Judiciário, com os problemas que a gente conhece, estão se mexendo, mas o Poder Executivo Federal, pelo contrário, patrocina a desinformação, né? Ele tem uma estrutura específica para disseminação de desinformação e ele põe dinheiro governamental via patrocínio estatais em sites que são sites terríveis, né? Sites que, enfim, produzem uma qualidade de informação que é inclassificavelmente ruim. A sociedade pode se mexer também para combater as fake news. Então, a sociedade, por meio do Sleeping Giants, né, que é uma iniciativa que sinaliza as empresas que estão patrocinando sites ou perfis que tenham discurso de ódio ou desinformação, já conseguiu, por meio da exposição dessas empresas, tirar mais de 700 anúncios de pretensos veículos midiáticos, como, por exemplo, o Jornal da Cidade Online, né, que foi um dos principais alvos deles. E era um veículo muito grande de disseminação de fake news. Por que que é importante você indicar que empresas são essas, né? Porque a motivação econômica também é importante, né? Uma motivação importante para a produção de fake news. Então, no momento que você estrangula economicamente esses veículos, você diminui o incentivo para a produção de notícias falsas. Então, a sociedade ela pode se mexer cada vez mais também para combater esse problema. E já falamos da educação, né, gente? Aí eu termino só fazendo esse merchanzinho aí, uma gota no oceano, evidentemente, né? Existem outros programas que também são muito bacanas, a gente pode falar um pouquinho sobre eles. Eu falo aqui do que eu ajudei a criar, que é o vasafalciani.com, é um curso online completo e aberto sobre fake news e desinformação. No final desse mês, nós vamos estrear uma nova versão falando de fake news e pandemia. Então, infelizmente, né, esse momento dramático que a gente está vivendo foi um momento em que houve muita disseminação de informação falsa com consequências terríveis, terríveis, né? Gente que tomou o chamado kit COVID e foi para UTI, gente que nega a pandemia até hoje e acha que não tem nada, vai para UTI também, pede alta, né? Eu, duas semanas atrás, no UOL, eu publiquei um relato de uma profissional de saúde justamente disso, né? Falando, olha, negacionistas chegam na UTI e se arrependem. Realmente, a COVID é uma realidade. Eu estou num momento muito difícil mesmo. Eu não devia ter tomado kit de COVID, não devia ter aglomerado, enfim. Desinformação cobrando preço, né? Desinformação cobrando um preço muito grande. Então, vasafalciani.com, seria um prazer ter vocês por lá. Nós estamos muito abertos, evidentemente, às sugestões, às críticas e, enfim, melhorias que vocês possam nos indicar também ali. Tá bem? Paro por aqui, me empolguei um pouquinho, sempre me empolgo com esse assunto, viu, professora Alessandra? Mas era isso que eu tinha para dizer. 35 minutos. Olha, professor, a gente poderia ficar muito mais tempo te ouvindo falar. Foi muito, muito bom mesmo. E achei interessante algo que vem muito ao encontro de um projeto de extensão que nós acabamos de aprovar aqui na universidade. Interessante, né? A professora Marina não chegou com a ideia da educação midiática. E aí nós transformamos isso num projeto de extensão e vamos levar para as escolas, agora, já a partir de abril, entendeu? Então vamos fazer palestras agora online, né? Ainda online. Exatamente sobre educação midiática, no primeiro momento voltado para alunos do ensino médio. Exatamente diante de todo esse contexto que você colocou. Então, assim, muito, muito rico e importante para a gente saber que a gente está dentro de um contexto que já está sendo tão pensado, né? A gente ainda tem uma situação diferente do restante do estado, mas eu acho que a gente pode, nesse sentido, começar a contribuir um pouco
para mudar um pouco esse cenário que você colocou para a gente, que é tão, tão grave, né, professor? Inclusive, tem algumas perguntas aqui que falam um pouco sobre isso. Esse nosso projeto, ele, o nome dele é Educação Midiática, né? O nome dele é esse. E nele a gente envolve algumas outras ações que nós precisamos desenvolver. Mas, por exemplo, a checagem de fatos é uma delas, a checagem de informações. Então, vamos criar uma agência de checagem e os alunos vão fazer essa checagem. Nosso objetivo é que os alunos façam, né? Então, aí nós temos aqui, deixa eu colocar para você uma pergunta que tem a ver, inclusive da professora Marina, né, que foi de quem veio essa ideia. Ela está dizendo assim, está perguntando, na sua opinião, além do jornalismo, existem outras formas de se combater a desinformação? A literacia, a educação, a alfabetização midiática seria uma solução? Boa noite, professora Marina. Sim. Eu não tenho dúvida nenhuma, né, quanto a isso, de que são ações muito importantes, que podem ser empreendidas por uma série de atores, né, professora Marina e professora Alessandra, né. Então, a gente tem uma área específica para isso, que é a educomunicação, que ainda é uma área pouco legítima no Brasil. A gente tem, infelizmente, só duas graduações de educomunicação no Brasil, na USP e na Federal da Paraíba, no campus Campina Grande, né? Mas é justamente essa área que lida com a interface da comunicação e da educação. E eu acho, né, dentro dessa ideia da crise do jornalismo, que eu gosto de colocar como uma crise do mercado jornalístico, não sei se vocês vão concordar com isso, mas não uma crise da profissão, que nesse sentido os jornalistas têm um papel fundamental para explicar como é que funciona a nossa própria profissão. E a gente faz isso mal hoje em dia, né? A gente faz isso mal hoje em dia. Então, assim, a gente não consegue comunicar, por exemplo, que imparcialidade e isenção não são exatamente critérios jornalísticos. A busca da objetividade é, sem dúvida nenhuma. Mas equilíbrio, imparcialidade e isenção são critérios que podem ser questionados. Eu vou questionar, por exemplo, o equilíbrio, né? Vou pegar aqui o exemplo do aquecimento global, a interferência humana sobre o aquecimento global. 99% dos cientistas diz que o homem é um fator importantíssimo para esse descontrole do aquecimento global, certo ou não certo? Acho que sim, né? Aí eu vou dar uma reportagem equilibrada, eu pego um cara que diz que o homem interfere, sim, no aquecimento global, e um que diz que não interfere. Eu estou sendo equilibrado? Estou sendo equilibrado. Eu estou sendo fiel aos fatos? Eu estou sendo objetivo? Não estou. Não estou. Porque existe uma verdade jornalística em relação a esse assunto, que é que existe um papel muito forte do homem no aquecimento global. Então, assim, e a gente não consegue explicar que essas coisas que estão na boca do povo não necessariamente são jornalismo. A gente não consegue explicar a diferença de opinião e de informação. E é fundamental, né, Marina, né, Alessandra, para que as pessoas comecem a entender. Então, muitas vezes eu publico um artigo de opinião lá na minha coluna do UOL e vem um comentário assim: isso é fake news. Dá vontade, se eu tivesse tempo, eu faria. Querido leitor, não pode ser classificado como fake news, né? Eu estou tentando aqui expor um ponto de vista, e esse ponto de vista, ele é parcial, é a vista de um ponto, né? A minha intenção aqui não é informar e ter pluralidade, eu não posso ter pluralidade de fontes no artigo opinativo, porque é a minha voz, né? Então, eu não estou, obviamente, incorrendo em nenhuma inverdade. Mas são várias coisas que acho que podem ser feitas pelos programas de literacia, de alfabetização midiática. Acho que hoje tem usado esse guarda-chuva que é educação midiática, né, que é como a Base Nacional Comum Curricular denomina essa área. Mas também, e aí a última coisa que eu falaria sobre isso, né, eu aprendi ao longo desses anos que a gente não pode também ter a ilusão de que só isso vai resolver o problema, né? Porque tem muita gente, né, Alessandra, que talvez você tenha vivenciado isso, pessoas razoáveis que, em época eleitoral, elas piram, né? Elas ficam, começa a passar fake news para cima e para baixo, depois passa a época eleitoral, voltam a ser pessoas razoáveis.
Ou seja, isso demonstra que a desinformação e as fake news, elas têm um componente emocional muito grande, né? Então, esse problema, ele passa por dimensões que não são racionais também. Então, só lembrar isso, né? Que a educação, como diria Paulo Freire, ela não pode tudo, né? Mas ela pode alguma coisa. Então, lembrar que ela não pode tudo, mas também falar, bom, então, não vou nem tentar, não. Tenta, ela pode alguma coisa, sem dúvida nenhuma. Mas, eu fico pensando o seguinte, se a gente começa o processo, né, de formar, em termos de mídia, melhor esses futuros cidadãos, será que a gente não vai ter uma sociedade melhor em relação a isso? Não sei, mas pode ser. Sim, não, eu tenho certeza, eu acho que a gente não pode ter a ilusão de erradicar o problema. Mas talvez amenizar, né? Não tenho dúvida. Porque até porque, como você disse, Alessandra, sem demonizar ninguém, porque ninguém aprendeu isso na escola, né? Exatamente. É uma coisa muito nova. A sensação que a gente tem é que a sociedade, ela foi bombardeada. Em alguns momentos, eu até brinco com um cunhado meu, que é muito radical, que ele foi abduzido. Foi o que você falou, você não consegue compreender o que está acontecendo com a pessoa, não é? Sim. Exato. Então, talvez falta esse processo de formação anterior, né? Que talvez esse processo de educação midiática sendo construída ao longo dessas novas gerações possa contribuir para uma sociedade mais, vamos dizer assim, mais crítica, né? Em relação a isso. E a história vai sendo escrita, né? Eu acho que, infelizmente, a gente está vivenciando um capítulo muito triste, que no futuro vai ser contado assim, as consequências das fake news, né? Eleição de líderes populistas sem compromisso com a democracia, uma pandemia num tamanho muito maior do que ela deveria ter, né? Isso tudo serve de lição, a gente espera que sirva de lição no futuro, né? Inclusive, o Luan, nosso aluno, ele fez uma pergunta aqui. Ele está perguntando o seguinte, queria saber, Rodrigo, se as fake news que surgem desde a última eleição, eleição presidencial no Brasil, diminuirão nas eleições de 2022? Ou vai continuar a mesma coisa, mesmo com tantos projetos surgindo? Boa noite, Luan. Acho uma boa pergunta. Vou esfregar a bola de cristal aqui para pensar um pouco. Dá para a gente pensar em um prognóstico com base no que a gente tem hoje em dia. Eu tenho um otimismo moderado, Luan, de que nós vamos ter menos problemas com desinformação e fake news nas eleições de 2022, porque as mídias já estão mais bem reguladas, né? Então, vamos pensar assim, ó. O grande problema com o Facebook foi na eleição de 2016 nos Estados Unidos, certo? Em 2018, no Brasil, a desinformação não foi tão grande pelo Facebook. Onde ela foi grande? WhatsApp. Né? Por quê? Porque o WhatsApp era um meio ainda muito opaco, ele é, né? Porque a gente não consegue ver, a criptografia só permite que quem mandou e quem recebeu a mensagem vejam o que está circulando. Então, essa é uma coisa da natureza do meio que torna ele mais difícil de fiscalizar. Mas várias medidas já foram tomadas, né? Então, por exemplo, não sei se vocês se lembram, antes a gente podia encaminhar uma mesma mensagem para 256 contatos. Isso na eleição de 2018 já caiu para 20. Depois, na eleição da Índia, caiu para 5, e hoje tem mensagem que é encaminhada com frequência que você só pode mandar para um contato. Então, isso reduz a velocidade de disseminação das notícias falsas. As tecnologias avançaram um pouco, eu acho que as pessoas estão mais atentas a esse tipo de coisa, de fato, tem várias iniciativas surgindo, né? Você tem mais checagem de fatos, então eu acho que existe uma confluência de elementos, Luan, que nos levam a ter uma perspectiva otimista de que não vai ser tão ruim o problema em 2022. Não foi tão ruim o ano passado também, né? Se a gente lembrar, as eleições municipais, tudo bem, eram municipais, né? Não galvanizavam tantas paixões quanto uma presidencial. Mas você não teve grandes problemas, teve problemas localizados de fake news, muito no segundo turno e muito com lugares com polarização muito elevada, e enfim, não creio que fake news decidiu decisivamente alguma eleição em alguma praça. Ok. Nós temos aqui uma pergunta da Júlia Lacerda, eu acho que ela deve ser da UFT.
Que dica você pode dar para as pessoas identificarem as fake news de uma forma fácil, sem conhecimento na área, uma pessoa sem muita instrução, por exemplo? E também parece um pouco com a pergunta da Poliana. Embora a gente tenha muitas informações sobre isso, né? Mas você, sim, que é um estudioso da área. Eu não vou trazer grandes novidades aqui, eu acho que vocês já estão incorporando isso para o curso de educação midiática, né? A gente tem um checklistzinho que a gente sempre recomenda que se ensine, né? Então, primeira coisa, recebeu uma mensagem, olho na data da mensagem, né? Então, uma coisa que foi verdade no passado pode não ser no presente. Eu caí numa fake news uma vez, eu sou santista, né? Eu adoro futebol, acompanho, enfim. E aí me mandaram pelo WhatsApp, para tirar um sarro de mim. Leão é o novo técnico do Santos. E era uma matéria da Folha de São Paulo. Eu falei, não é possível, Leão, técnico do Santos. E você caiu. Eu cliquei no link, Alessandra, a matéria era 2002, entendeu? Eu falei, olha só, eu caí nessa. Então, olhar a data, foi uma coisa que eu não fiz, né? Veja só, aspecto emocional, às vezes ele se sobrepõe, né? Futebol mexe comigo, eu falei, não é possível. Aí eu cliquei logo, vi que era 2012, falei, bom, menos mal, né? Então, sempre olhar a data, porque aquilo que foi verdade no passado, fora de um contexto, né? No presente, ele pode ser mentira. Autoria, e aí autoria em dois níveis, né? Então, você está recebendo uma informação de um veículo ou de alguém, né? Mas principalmente de um veículo confiável, que tem uma trajetória, tem uma tradição na produção de notícias, um veículo que tem lugar para você apontar os erros, né? Tem um caminho ali para você apontar o erramos, enfim. Se não, olho vivo. Mensagem sem assinar, então, aí é complicado, né? Ou atribuído a uma determinada pessoa, que é muito comum no WhatsApp, né? Não dá para a gente se certificar. Então, quando uma mensagem não está assinada ou ela está atribuída a alguém famoso, provavelmente quem escreveu essa mensagem está querendo se livrar de possíveis consequências diante da justiça pela divulgação de uma notícia falsa, né? A linguagem também ela é bem importante, viu, Júlia? Muitas vezes a gente recebe postagens que têm xingamentos ou coisas em caixa alta, né, gritando com a gente, ou palavras muito fortes, muito adjetivo, e a gente sabe que a linguagem jornalística é uma linguagem serena. Ela não grita com você, ela não te xinga, você não tem vontade de sair e pegar em armas depois que você lê alguma coisa. Então, as fake news elas têm muito essa motivação de mexer com o aspecto emocional. Se você pegar um texto desses na frente, desconfie, né? Imagem sem legenda ou sem contexto, vídeo, isso acontece muito, né? Então, sei lá, várias vezes eu recebi assim, veja como o Lula foi escorraçado de governador Valadares, e você vai ver o vídeo de 3 anos atrás, porque não tem como identificar se ele é atual ou não, sim, né? Uhum. Eu sempre recomendo, agora, eu acho que assim, a grande dica é, pega um trechinho da mensagem, o título, por exemplo, né? Invasão ao STF, mais boato. Digita essas duas coisas. Invasão ao STF, boato, joga no Google. Vai aparecer, na grande maioria das vezes, um desmentido, né? A palavrinha boato, ela é lida pelo Google como um disparador da checagem de fatos, né? E hoje a gente tem um acervo muito bom já, graças a Deus. A gente tem um acervo muito bom de checagem de fatos. Eu acho que essa é a dica de ouro, assim, que a gente pode dar para as pessoas que não têm tanto conhecimento. Ok, professor. Olha, tem duas perguntas aqui para a gente encerrar. Tem uma pergunta da professora Gabriela. Como fugir dessa linha arriscada entre os riscos à liberdade de expressão e uma regulamentação necessária? Você acredita que a legislação existente seja suficiente para os dias de hoje? Nossa, que pergunta difícil, né? Eu vou dar uma resposta que é a minha resposta mais pessoal mesmo, viu, Gabriela? E pensando um pouco no que a gente viu nos últimos tempos, né? Eu acho que tem muita gente se ancorando na liberdade de expressão para fomentar o ódio, né? Ou seja, para incorrer em discurso de ódio,
para cometer crimes, né? Então, você pega, por exemplo, o deputado Daniel Silveira, ele, que foi preso, né, recentemente, ele estava fazendo uma fala anti-institucional pelo fechamento do STF, por mais que ele tenha usado de um subterfúgio de linguagem, né, que é, eu sonhei, imaginei, fico imaginando alguém batendo com um gato morto nesses ministros do STF, quer dizer, olha o tipo de linguagem, né, utilizado nessas manifestações aí que são tidas como da liberdade de expressão. O que eu acho que a gente precisa lembrar é o seguinte, a liberdade de expressão, ela não é um direito absoluto, né? Nenhum direito é absoluto, nem mesmo o direito à vida, porque eu posso usar minha liberdade de expressão dizendo, olha, eu estou sendo oprimido e massacrado, então, por isso, eu acho que pessoas que são de outro país deveriam ser fuziladas. Estou dando um exemplo absurdo, realmente, né? Apenas para mostrar como determinado tipo de coisa não pode ser falado, né? Determinado tipo de coisa atenta contra a vida de outras pessoas, atenta contra a democracia, atenta contra as instituições. Então, eu acho que precisa haver, sim, algum tipo de limitação ao discurso das pessoas, que elas saibam que existem consequências. Então, você tem a criminalização, hoje em dia, a meu ver, correto, para discursos xenofóbicos, discursos que incentivem o fascismo e o nazismo, discursos que sejam racistas ou homofóbicos, né? E as pessoas precisam sentir a consequência disso. O que não pode haver, evidentemente, é censura, né? Então, você é livre para exprimir as suas opiniões. Porém, determinadas opiniões são puníveis na letra da lei. Eu acho que sim, que a legislação existente hoje, ela dá conta da maioria das coisas, caso ela seja aplicada, né? A legislação de injúria, calúnia e difamação, e a legislação que é dos crimes contra a honra, né? E essa legislação que pune xenofobia, racismo, que pune homofobia, mas ela precisa ser aplicada e entendida como um instrumento regulatório a favor da civilidade, né? A liberdade de expressão para fomentar o fim de instituições, para demonizar determinados grupos, para pregar no ao fim e ao cabo, o assassinato de pessoas, né? O presidente Jair Bolsonaro pode falar que vai mandar a oposição para a ponta da praia, que vai fuzilar a petralhada do Acre, entre outras coisas que ele fala? Eu penso que não. Eu penso que não, né? Que ele está incorrendo em discurso de ódio? Me parece que sim, porque ele está estigmatizando determinados grupos e atribuindo a esses grupos características negativas que justificariam sua eliminação, né? Então, a liberdade de expressão, realmente, eu acho que ela precisa ser contida nos limites da legislação existente. É preciso que o judiciário esteja à altura, né? Ok, professor. Bom, nós temos uma pergunta aqui da professora Lucileis Amaral. A professora Lucileis, ela trabalha conosco, ela ministra a disciplina de Estética, Comunicação e Cultura, é uma professora já antiga, ela vem do curso de Pedagogia, mas tem essa disciplina conosco, então é uma pessoa com muitos anos na área de educação. E então ela está dizendo aqui o seguinte, eu gostei de saber da inclusão da educação midiática, mas como garantir que vai funcionar considerando as deficiências da educação? Perfeito, professora Lucilez, obrigado pela pergunta. Não pretendo aqui dar uma resposta que ultrapasse os limites do meu entendimento sobre o assunto, porque a especialista em educação é a senhora, mas o que eu vejo com a educação midiática? O grande problema, realmente, é que a educação midiática se transforme em uma política pública, né, que garanta escala a esse tipo de conteúdo, né, esse tipo de ensinamento. Hoje em dia, ainda são muito tímidos os programas de formação de professores, a gente sabe que o professor é o recurso humano fundamental para que um projeto pedagógico, qualquer ele que seja, né, seja implementado na prática. Então, as políticas públicas de formação de professores em educação midiática são muito modestas. Nesse governo, então, nem se fala, né? Nesse governo é uma ausência em relação ao tema, esse governo não traz esse tema como tema fundamental, o que é lógico, né, gente? Porque se é um governo que patrocina fake news, eles não vão querer que ninguém saiba identificar como que uma notícia é falsa ou não, né?
Então, as políticas públicas ainda são muito tímidas, e o grande problema, né, professora, me parece que é isso, sem políticas públicas adequadas, sem formação de professores, sem indução dos currículos estaduais e municipais para tratar a questão da educação midiática de uma forma abrangente, a partir, sei lá, do Fundamental 2, mas com muita força no ensino médio, por exemplo, a gente não vai conseguir ter todo mundo incluído nessas discussões. Infelizmente, a gente não chegou nesse ponto mesmo. A gente está num patamar bastante inferior, em que você tem bastante iniciativa da educação não formal, então, por exemplo, Vaza Falciani é uma delas, né? Educação não formal, fora do marco da escolarização formal, trazendo esse tipo de inovação, que às vezes é incorporado pelas escolas. A gente tem, por exemplo, um convênio com o setor de educomunicação da Secretaria Municipal de Educação da cidade de São Paulo, mas ainda de forma bastante pontual. Concordo que ainda estamos engatinhando quanto à necessidade de escalar isso para o grosso da educação básica brasileira. Eu concordo com você. Eu acho que a gente tem muito a caminhar nesse sentido ainda, no aspecto de que faça parte dos currículos, né? De que haja formação para os professores. Então, eu acho que é um processo cultural e de políticas, como você disse, que ainda vai levar um bom tempo. A não ser ainda, né, nesse momento, por essas iniciativas que vêm da sociedade. Sim, mas... e que são maravilhosas, né? Só sim, com certeza. Interromper, Alessandra, mas essa iniciativa que vocês estão trazendo da educação midiática, ela é de uma importância fundamental, porque veja a riqueza. Não é apenas o saber que vocês podem transmitir, mas é a interlocução que vocês podem ter com as escolas, né, para que professores e professoras atuem como multiplicadores, é a produção eventual de material didático, é a estruturação de metodologias, né, é um saber da prática mesmo, de saber o que funcionou, o que não funcionou. Então, assim, eu só posso aplaudir realmente essa iniciativa e dizer que eu quero trocar figurinha com vocês, viu? Também saber como é que vocês estão trabalhando. Ah, vai ser ótimo. Então, né? Para a gente não, é muito importante. Vamos trocar os nossos contatos. Ah, vamos nessa. Professora Marlene está voltando aqui. Eu entrei e eu queria também fazer duas colocações. Rodrigo, tem uma pergunta aí, eu acho que do Luan, por último, que fala que pergunta sobre se não é muito arriscado essa coisa de cortar é mais ou menos isso, eu não estou lendo aqui exatamente, mas se não é muito arriscado cortar as redes, né, de políticos, a suspensão das redes dos líderes políticos, isso não pode abrir um precedente perigoso, né? Eu acho interessante essa pergunta, porque de fato a gente está sempre naquele limiar, né? Sim. De novo, né, eu vou dar uma resposta do meu ponto de vista. Eu não sou um defensor irrestrito da liberdade de expressão se ela representar prejuízo para outras liberdades, né? Então, no caso do Donald Trump, Luan, vamos pensar. Não tiraram a rede dele da noite para o dia, certo? Houve uma gradualidade nas punições que ele foi sofrendo. Então, ele teve post com alcance reduzido, ele teve post que foi retirado do ar, ele ficou fora do ar por alguns dias, e aí ele foi banido. Então, eu acho assim, não sabe brincar, não desce para o play, né? Você avisa uma, duas, três, quatro vezes, a pessoa continua publicando fake news sobre pandemia, publicando fake news sobre o processo democrático, isso é gravíssimo, né? Nós vamos deixar uma pessoa que está se comunicando com centenas de milhões de pessoas ter um alto-falante super amplificado para atentar contra as instituições sem uma base empírica, sem evidências concretas para isso? Eu acho que não. A minha opinião específica, eu acho que a liberdade de expressão ela é para quem sabe usar, para quem tem a responsabilidade, né? Para quem tem a responsabilidade de usar esse poder. E acho que se houver uma gradualidade, inclusive pedagógica, né? Se você é tirado do ar por 48 horas, você vai refletir, pelo menos, né? O que aconteceu. Deveria refletir. Se houver bons critérios de corregulação e tal, esses critérios vão ser aplicados na gradualidade necessária. E, olha, o Donald Trump pisou na bola, assim, reiteradas vezes. Eu acho que, nesse caso em específico, a gente não pode avaliar nada em abstrato, né?
Ah, cortaram fulano. Mas vamos ver por que cortaram. No caso do Trump, que é o exemplo mais vistoso que a gente tem de banimento das redes sociais, eu acho que foi plenamente justificado. É, e essa pergunta, na verdade, ela casa um pouquinho com a pergunta da Luana, que ela falava, ela perguntou como que você vê as iniciativas que estão tendo das plataformas, né, das redes sociais, ou seja, as plataformas que são donas dessas redes, né, as empresas das plataformas têm desenvolvido no combate às fake news e à desinformação. Então, existem algumas ferramentas, né, que estão sendo utilizadas, como é que você vê isso? E eu já vou encaixar aí duas perguntas minhas. Na verdade, assim, a gente fala desses limites o tempo todo e da questão da liberdade de informação, do direito a essa liberdade de expressão, que muitas vezes no Brasil, especialmente em grandes empresas de mídia, é um discurso, uma narrativa muito utilizada, muitas vezes até mesmo para não aderir a determinados tipos de bloqueios, de punições, enfim, por mau uso, né, ou má prática jornalística, e aí, com isso, a gente nunca conseguiu ter um conselho, por exemplo, né? Sim. Então, vem aí, como é que a gente pode combater, né, determinadas coisas quando a gente tem grupos, né, midiáticos, empresas que, entre aspas, quando colocam uma informação de um grupo que está vendendo notícias bem duvidosas da pandemia como tratamento precoce, isso aparece na página de um jornal. Quer dizer, o próprio veículo de imprensa que deveria estar ali, né, servindo a boa informação, que é a informação jornalística, como que a gente pode lidar com isso? E aí eu já encaixo nessa a outra, que é como que nós, como mídia, como jornalismo tradicional, como jornalismo, estamos combatendo a desinformação. Será que a gente não perdeu um pouco também o bonde de fazermos nós, como os próprios veículos de massa, não estou nem falando dos alternativos, mas os próprios veículos de massa, não perdemos essa oportunidade de utilizar essa grande chegada na casa das pessoas através da televisão, do rádio, para destituir essa imagem de desinformação, né, e mostrar o papel importante do jornalismo? Olha, eu concordo plenamente com você, assim, acho que a gente precisa... É uma disputa política, né, Marluce? A gente, enquanto classe profissional, eu entendo que nós precisamos zelar pela qualidade da informação. E dentre as estratégias para zelar pela qualidade da informação, para a gente não ter aquela mesa de vó infoxicada, eu acho que a regulação, ela é fundamental, né? A disputa política que a gente deve fazer é lembrar que regulação não é censura. A gente nunca conseguiu fazer isso, né? Por isso que toda vez que se falava em conselho, conselho, o que as empresas falavam? Ah, censura, né? Enfim, e não é. A regulação é um processo posterior à publicação de informações, que tem um caráter pedagógico para que outras pessoas não reincidam no erro cometido por um veículo, ou enfim, né, e que visa você ter um ambiente mais confiável, né? A confiabilidade é fundamental para que as pessoas tenham mais possibilidade de tomar decisões boas, né? Aquilo que eu falei no começo da apresentação, boa informação serve para a tomada de boas decisões. Então, eu vejo que a regulação, ela precisa ser uma luta política dos jornalistas enquanto classe. Obviamente, explicar também, olha, essa regulação vai ser feita pelo conjunto da sociedade, por entidades que representem a sociedade democraticamente. Não é o governo, certo? E também não é as empresas. E aí, endereçando a pergunta anterior, né, hoje em dia, são as plataformas que estão tomando as suas próprias decisões. Eu acho que ainda é pouco, né? Os americanos falariam too little, too late. Eu acho que ainda é pouco e tarde demais. O Facebook, Marluce, se a gente for lembrar, em 2016, com a eleição do Trump, ele ganhou dinheiro com notícias falsas, porque ele possibilitava o impulsionamento de conteúdo falso. Então, ele ganhou dinheiro com notícia falsa, né? Nós vamos falar o quê? Ah, agora não pode mais patrocinar. Tá bom, ótimo, mas isso é o mínimo, né? O mínimo que vocês têm que fazer. Vocês não vão, nós não vamos discutir, por exemplo, que vocês destinem uma parte do lucro de vocês para um fundo
de jornalismo da internet, como vocês fazem na Europa, então eu acho que é muito pouco ainda que tem sido feito, e que a autorregulação não é o ideal, nós temos que caminhar para a corregulação. Eu, enquanto sociedade civil, também quero falar um pouco sobre isso, eu quero saber por que que o Bolsonaro continua publicando mentira na rede social dele e ele não é tirado, não é banido, não é regulado, entendeu? No meu entendimento, isso não está correto. No meu entendimento, isso é um perigo para a democracia. Nós não podemos discutir isso. Quem vai decidir se vai tirar o Bolsonaro ou não é o Zuckerberg. Zuckerberg nem é brasileiro, né? Nós não temos, enquanto sociedade civil, essa potência. Eu acredito que a gente tem, sim. E o jornalismo, né, Marluce? Eu acho que ele tem feito, agora, depois que a água bateu naquela parte da natureza humana, né, percebido que a desinformação é um problemão. Mas eu não sei se vocês vão concordar, até abrir isso para debate. Eu acho que a linguagem jornalística, no afã de virar caça-clique, ela se deteriorou muito. Então, sabe, muita gente a gente via na internet ali fazendo manchetes sensacionalistas ou partindo para um tom de polêmica, de lacração, fazendo um jornalismo abertamente partidário, e aí, seja de esquerda ou de direita, não é bom para o jornalismo com J maiúsculo, que é o jornalismo informativo, que é o jornalismo que as pessoas entendem que tem um compromisso com a verdade. Então, o jornalismo, eu acho que, num certo sentido, ele é responsável por a gente ter chegado nesse estado de coisas, porque houve um abaixamento da qualidade, tornando, às vezes, muito difícil de se distinguir mesmo o que é notícia falsa e o que é notícia verdadeira, né? Agora, eu acho que, pelo menos no discurso, a gente entende que esse é um problema. Mas, por conta da crise de financiamento, não é tão fácil para os veículos de mídia voltarem a publicar, a praticar um jornalismo mais robusto, de maior qualidade. Não sei o que você e a Alessandra pensam sobre isso. Eu penso da mesma forma e acho que demorou muito, mas que só começa, parece, a modificar quando você está falando, né? Quando bate na porta, né? Se o William Bonner, por exemplo, fazendo praticamente um editorial para falar de como ele foi caluniado, de como o jornalismo está, né? Tudo bem, mas por quê? Porque demorou tanto, porque foi bater lá na porta deles. E eu acho que são essas questões que a gente precisaria refletir muito, porque temos um poder e temos um acesso ao público, porque podemos falar, a internet hoje todo mundo vê, o WhatsApp todo mundo vê, mas a mídia de massa no Brasil, especialmente na classe C, classe D, ela ainda é muito importante, né? A televisão ainda é muito importante, não é todo mundo que tem acesso a canais de streaming, a canais fechados, então, querendo ou não, nós temos o impacto, o rádio tem um impacto ainda muito grande, né? Então, seria um dos principais canais pelos quais a gente criaria essa educação para a mídia, feita pela própria mídia, porque era ali o local também de falar, olha, essa notícia é falsa, a verdadeira é essa aqui, ó. Não precisaríamos só de agências de checagem, a gente poderia utilizar e contar com a própria mídia, né? Bom, a outra, só antes de colocar aqui, tem uma pergunta do Lucas, mas eu queria te provocar um pouquinho. Se tudo já foi complicado, tendo só textos e tal, com a Deep Web, então, que a gente bota a cara da pessoa, a boca da pessoa, a fala da pessoa, tudo, é de assustar um pouco, né, esse negócio. Totalmente, Marluce. Eu acho que os deepfakes, né, que são essas manipulações por computador, de voz e de visual mesmo, elas tornam realmente indistinguíveis, né? As notícias, não são notícias, né? Os registros jornalísticos de uma fraude, né? Então, por isso que eu acho que cada vez mais, pode parecer um discurso antigo isso, tá? Mas como sociedade, a gente ainda deveria confiar nos intermediários para a checagem e produção de informação profissional. Que calham de ser os jornalistas, né? Que calham de ser os veículos de mídia independentes ou não, tradicionais ou não, mas pessoas que são formadas para isso, né? Rodrigo, então, diga, desculpa, Alessandra. Desculpa te interromper. Então, isso aí
vai ao encontro do que o Lucas queria. Ele na verdade, ele colocou como uma pergunta, mas não é uma pergunta, né? Então, ele coloca assim, ó. Pessoas que se intitulam jornalistas sem nenhuma formação contribuem drasticamente para a desinformação. Então, essa é uma grande questão também, né? Nessa sociedade em que todo mundo se acha jornalista, entre aspas, a gente teve um grande avanço dessas pessoas aí, e que muito disso contribuiu para esse cenário que a gente tem hoje, que tem a ver com o que você estava falando agora. Sem dúvida, Alessandra. Enquanto você estava falando, me veio à mente, assim, então, por exemplo, a gente recebe um vídeo fraudado por esse programa de computador que a Marluce menciona, né? Olha que coisa curiosa, a gente recebe isso pelo Zap hoje e fala, olha só essa notícia que me mandaram. Não é uma notícia. Isso é o que a gente trataria no jornalismo como um material bruto, certo? Então, é importante, as ações de educação midiática, elas são importantes para mexer, para mostrar isso, né? Não é porque está registrado em vídeo que é uma prova documental, não. Hoje em dia, a gente precisa fazer a checagem disso, atribuir a autoria, ver se realmente não é uma fraude, ver qual que é o contexto, se ele é antigo ou se ele é atual, né? Quem faz isso é o jornalista, né? E hoje, obviamente, com essa parte que sempre existiu, checagem sempre existiu, né, Marluce? Nas boas revistas, nos bons jornais, enfim, foram sendo tirados por conta da crise do jornalismo e por uma ideia absolutamente equivocada de achar que o Google substituiria a checagem criteriosa de informações, né? Mas a gente se encontra nesse momento, né, das pessoas acharem que recebem um material que, para mim, é bruto, um áudio ou um vídeo, e confundir isso com informação jornalística, né? Não é, não deveriam confundir. Por isso que eu acho os intermediários, lá agora já a gente fala, né, na teoria da comunicação, na desintermediação, dá para você falar diretamente com os receptores, você até pode falar, mas eu acho que no caso da informação é um risco muito grande, né? Sim, é verdade. Então, eu acho que a gente fez um debate interessante, caberiam ainda muitas e muitas outras questões aqui, né? Poderíamos ficar muito tempo discutindo. Eu não sei se a gente conseguiu esgotar todas as perguntas aí, Alessandra. Eu acho que tem algumas aqui, mas elas são um pouco parecidas, então... Ah, que já foram respondidas, né? Muitas, o pessoal começou a fazer no início, mas você foi tão didático, tão bonitinho, Rodrigo, você realmente já antecipou as perguntas, porque, assim, são essas questões mesmo que as pessoas têm angústia, né? Como é que a gente faz para mudar essa realidade? Como é que a gente orienta um parente, né? Por exemplo, aquela pessoa, a tiazinha que recebe o WhatsApp, olha, como é que você vê que isso aqui... E para fechar também, lembrando que hoje eu recebi também no WhatsApp a Renata Vasconcelos, eu não sei se vocês viram esse, é a Renata Vasconcelos fazendo aquele plantão da Globo, abrindo com o plantão e tal, mas era quando ela tinha falado do impeachment da Dilma, só que aí falava, trocava o impeachment da Dilma pelo impeachment do Jair Bolsonaro. Então, ficou tão, gente, mas tão parecido, mas é que quando você olha direito a boca dela, você percebe que está diferente ali, ela fala Dilma e não Bolsonaro, mas a gente está muito, muito parecido. Então, isso rolando aí, né? Então, é claro que rapidamente dá para ver que não é, você vai para outras coisas, é que tem pessoas que vão compartilhar isso aí para muitos e muitos e muitos outros, né? E aí é que entra essa coisa de como hoje essa informação que está sem a mediação, né, que está rodando aí, que eu acho que nós na universidade também precisamos também sermos muito didáticos, até com conceitos com os nossos alunos, o entendimento, né? O Edson Spentoff, que foi da FENAGE, né? E também lá da ABEJ, um colega meu, formou comigo lá em Goiânia e hoje está no Mato Grosso. O Edson tem uma coisa, ele fala uma coisa engraçada, ele fala que ele é meio contra esse negócio de fake news, porque se é fake, não é news, né? É um pouco isso mesmo, né? Quer dizer, se é fake, não é news, porque em princípio a notícia, ela é checada, a notícia, ela passa pela intermediação das técnicas e do trabalho de um jornalista, né? Então, notícia é isso. Agora, outra coisa pode ser informação, pode ser acontecimento, pode ser o que for. Então, acho que esses
conceitos também que a gente pode começar a instigar o aluno a prestar atenção. E uma coisa que eu falo muito, viu, Rodrigo, com os alunos, é que cria-se assim, aquela cultura, né, aquela narrativa de que o jornalismo não precisa estudar, né, jornalismo é de boa, a gente gosta de ler, gosta de escrever e tá beleza. Gente, é uma das áreas em que a gente mais precisa de atualização, de estudo, de complementação das áreas que atravessam o jornalismo, né, a humanização que a gente aprende, que traz, que é a universidade que nos dá o processo de bagagem humanística, é que vai, de fato, nos tornar jornalistas melhores, né, com mais capacidade de sermos intermediários e de sermos interlocutores, porque senão a gente cai naquela coisa do jornalismo declaratório, né? Eu estava falando hoje com os alunos de jornalismo especializado isso, o que a gente acaba vendo muitas vezes no especializado é o declaratório, é o uso do declaratório especializado. Aí, ao invés de você fazer um jornalismo especializado, que é o aprofundamento do tema, que é você buscar realmente ir além daquele jornalismo da informação geral, né, vamos dizer assim, você usa especialistas e você é o refém da informação do especialista. Quer dizer, qual é o nível de diálogo que você tem? Como é que você desmonta isso e como é que você se coloca como intermediador nesse diálogo? Então, é preciso... E isso acontece muito aqui no Tocantins, né, professora? Muito. Demais. As pessoas simplesmente acham que pegar... E é aquela coisa que você colocou do equilíbrio, né? As pessoas acham que é você pega uma informação de um, pega a informação de outro e ok. Só que não é isso, quer dizer... Por isso que é ir além de ouvir os dois lados, né? Porque, na verdade, inclusive... Podem ter muitos outros lados, que não só dois. Exato. Mas é você trazer os elementos que só te garantem a capacidade crítica diante disso, ou o seu poder nesse processo de intermediação, quando você, de fato, passa a conhecer. Quando você estuda, quando você vai além, quando você utiliza toda a bagagem teórica como reflexão, e a sua prática como reflexão dessa bagagem teórica, né? Então, assim, esses papos que a gente tem, eu acho que são muito importantes, porque a gente ajuda o aluno a entender, ajuda os colegas, a gente mesmo, né, que cada vez que bate um papo, pega uma coisa e vai atrás, mas é estudando sempre, né? Eu não sei vocês aí, mas eu não paro de estudar nunca, meu Deus, o que é isso? Todo dia. Compra livro, lê não sei o quê, vai em seminário, escreve artigo, enfim, né? Quer dizer, vida a gente... professora, é assim, né? A gente não para. E como jornalista, sempre também, estando no mercado, sempre também me preocupei muito com isso, porque era aquela coisa de não ser a fonte, pura e simplesmente, né? Mas a fonte é o dado bruto. Quem vai nutrir para transformar isso numa notícia de interesse público somos nós, né? Os jornalistas. Era um pouco esse comentário, mas eu perguntei da Deep Web por conta exatamente dessa que eu recebi hoje da... Que estava muito parecido. Estava demais. Cada vez mais comum. Mas é isso. Eu deixo aí vocês para finalizar, então, Alessandra. Bom, eu, na verdade, queria mais uma vez agradecer vocês por essa oportunidade ímpar, né? Olha só o que a internet nos possibilitou. Receber o professor Rodrigo, que numa outra situação, dificilmente a gente teria condição de ouvi-lo. Então... Olha, não sei não, aí me chama aí pro Tocantins que eu vou de novo, hein? Olha, você vem comer piqui aqui, rapaz. Como é que chama, Marlos? Como é que chama aquela prainha de rio lá que vai todo mundo? Nossa! Da Graciosa? Isso, ali. Não, mas aqui perto tem uma praia que chama Praia da Tartaruga também, no Rio do Sul. Essa é fantástica. Essa eu nunca fui. Maravilhosa. Eu não posso falar duas coisas quando eu vou para São Paulo e que eu vou para lá na USP, na casa dos meus amigos, ou lá na faculdade mesmo, encontrar o povo, todo mundo me pergunta, e o Jalapão? Gente, se eu contar que eu não fui no Jalapão, eu não fui no Jalapão ainda, é um negócio... Agora, 17 anos no Tocantins, eu também não conheço o Jalapão, imagina, é uma vergonha. Gente, é um absurdo, então assim, não posso falar, mas aqui tem lugares muito lindos e que, sim, foi melhorando de estrutura também, né, para ir receber nessa praia, é uma praia muito linda, mas essa aqui da cidade é a Praia da Graciosa, que é gostosa, a gente come um peixinho bom, né? Água quentinha ali, foi bom. E sempre que a gente faz eventos aqui, a gente vai, acaba sempre indo comer esse peixinho lá na praia e tal, e do último encontro do NPJ, da ABEG, que foi aqui, eu virei guia turista,
Taquarussu. Quando nós estivemos aí no encontro dos professores, a gente foi lá comer esse peixe. Fantástico então, mesmo. É isso, gente. Pois é, nada, então nada, é isso. nada substitui isso, né? A gente estava conversando isso essa semana, Não, falando, com poxa, certeza. esses nossos encontros nos congressos, que tem muito de aprendizado e tal, mas esse chopinho depois do congresso, essa coisa, nada substitui isso, né, gente? Apesar Maru, de ter... Eu tenho uma história com ela, voltando do NPJ de Ponta Grossa, nós quase morremos no avião. É verdade. E eu era passei o teco. Mal. Meu Deus do céu. Eu pensei que eu não chegava. Em Campinas... Era um teco-teco? Mas é porque, assim, muito pequeno, aqueles da... Era da Azul, passagem, né? Era... Azul, azul. Mas, enfim, quase morremos mesmo, passei super mal, fiquei lá. E o pior é que eu ainda fiquei muito tempo naquele aeroporto para pegar para Palmas, porque, ó, vocês foram embora. Sim. E eu lá. Foi para Viracopos, né? Foi para Viracopos. Isso, aí. Foi para Viracopos, exatamente. Gente, uma coisa que a gente recomenda, né, é congresso de jornalismo, porque você aprende, você se diverte, você põe a vida em risco, é tudo muito bom, né? Faz network, é tudo junto. Mas então, Rodrigo, olha, assim que for possível, vai ser um prazer muito grande ter você conosco aqui, tá? A gente tem sempre congressos científicos, nós temos a Semana Integrada de Ciência e Tecnologia, que é um grande evento que a gente faz em união com as instituições de ensino aqui da cidade, porque aqui a gente tem o campus da UFT também, nós temos o IFTO, então a universidade faz eventos em parceria, e numa oportunidade dessa seria um prazer ter você com a gente. Ah, okay? Eu vou com o maior prazer, fiquem com os meus contatos, quero muito trocar essas figurinhas aí sobre educação midiática, estou na vice-coordenação na Casper Libero também, a instituição está às ordens para vocês, pode passar a apresentação, inclusive, para os alunos e alunas que quiserem conversar, a gente está sempre à disposição, porque nós temos que ser comunidade, né, gente? Nossa profissão é uma profissão Ótimo. Fundamental. Eu acho que, assim, como última palavra que eu queria deixar, que nós temos uma profissão que é da maior importância e a gente precisa saber explicar o que é o jornalismo para as pessoas. Eu acho que o que a Marluce falou é isso, sabe? A gente precisa... Por que a gente aprende o jornalismo? Porque a gente precisa saber explicar. O professor é isso, ele só consegue explicar alguma coisa que ele aprendeu. Então, eu vejo que explicar para as pessoas o que é o jornalismo e a importância é algo muito central para a sociedade de hoje, né? Sim. E é isso, pô, eu agradeço demais, o papo foi ótimo, o presencial é sempre melhor, porque depois, agora a gente já sairia para tomar uma cervejinha, né? Mas, em breve, se Deus quiser... Estaremos juntos. As nossas fugidas, né? As nossas saídas nos congressos, as fugidas, Sim. às vezes, ali e tudo. A gente no NPJ, aqui, né, a Alessandra falou que teve aqui e que nós Sim. fizemos em... realizamos aqui na UFT. Então, assim, até hoje os professores falam justamente que fugiram, foram na praia, a UFT muito perto da Praia da Graciosa. E aí conseguiram fugir para ir até a Praia da Graciosa, andaram de barco, tomaram banho no rio... Então, que maravilha! Realmente o presencial tem o seu valor que jamais vai perder. Mas, ao mesmo tempo, como a Alessandra falou, esse momento, esse online também nos proporcionou outras coisas, outros momentos, outras interligações que a gente talvez não conseguisse tão rapidamente assim, se não fosse esse momento interligado aí pela internet. Então, em nome da UFT, do curso de jornalismo da UFT aqui, que a gente faz esse ano, 25 anos de existência no Estado, a gente vai completar, então, as nossas bodas de prata, né? Então, e a gente está aqui em defesa, e eu te agradeço imensamente, Rodrigo, porque você é um defensor da profissão, e é isso que a gente precisa realmente, é mostrar a importância da nossa profissão, do nosso trabalho, e principalmente nessa semana que marca, né, o Dia do Jornalista, então nada melhor do que termos essa abertura com a sua presença, com a sua palestra, e continuamos aí na luta, né? Jornalista é resistência. É isso aí. Obrigada, parabéns, gente. Viu, Valquíria, institucionalmente, em nome do curso, 25 anos, pelo seu aniversário.
Obrigada, obrigada, Manu. Parabéns para ela. Gente, obrigada, então. Um obrigada, abraço a todos. Um abraço. Todos. Muito obrigada, meninas. Tchau. E tchau. Atentem-se à nossa programação da semana ainda, hein? Acompanhem lá. Um abraço. Ok. Foi muito bom. Muito obrigada, gente. Tchau, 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 Rodrigo. Tchau.